vlog que não teve qualquer planejamento, porque foi uma leitura que me chamou. Sabe quando foi que aconteceu isso? Que eu me lembre, Moby Dick. Um vídeo me chamou para ler Moby Dick. Deu aquela sensação assim, eu estou pronta para isso. Que foi o vídeo do José Garcês de Rá. Tem tudo isso aqui documentado, não em vlog, na época eu não fazia vlog, mas eu fiz um vídeo falando sobre esse chamado para ler Moby Dick. E eu não sabia que a gente tinha aqui um livro tão parecido com Moby Dick. Como que ninguém me falou isso antes? E como que eu, Lilica, tá? Como que eu não. De tanto que eu escuto aqui, vou, leio para lá, leio para cá, claro que tentando. Não aprofundar tanto aquelas leituras que eu não tenho tanto interesse, mas como que eu não vi ainda essa coisa de Moby Dick com o Grande Sertão Veredas? Porque agora eu entendi. Eu comecei a ler o Grande Sertão Veredas e esse é um vlog de início de leitura para instigar você para adentrar nesse caminho. Gente, ó, Guimarães Rosa é aquele que vai fazer a gente perceber a natureza com mais poesia. E pelo visto, a gente vai perceber nós, seres humanos brasileiros, com mais poesia também. O vídeo que me chamou para começar imediatamente a ler era para estar gravando vídeo. Eu estou gravando vídeo, mas era para estar gravando vídeo de fim de ano do canal. Eu acredito que vocês vão assistir isso em 2024 ou no finalzinho de 2023. Eu ainda não sei direito. Mas o fato é que eu estou aqui no meu tempo atual, em 2023, começando a leitura de um livro que eu estava na iminência de começar em 2024, mas não deu para esperar, que é O Grande Sertão Veredas. O vídeo que me chamou foi da Judith Rose. Ai, deixa eu ler, porque eu. Rosenbaum, porque eu me atrapalho com o nome dela, eu sempre troco os nomes. E também da Casa do Saber. Todos os links dessas referências que eu estou utilizando para fazer a leitura desse clássico aqui da. Ele tá numa lista, eu queria saber de você, como que fica na sua cabeça a leitura para quem já leu de Grande Sertão Veredas, quando você leu ou você que ainda quer ler. Grande Sertão Veredas sempre ficou na minha mente como uma obra que eu ia precisar de tempo para me dedicar, assim como Sonho e a Fúria, que eu tava de férias para ler. Nesse momento agora eu ainda não tô de férias, mas estou faltando uma semana e pouquinho para entrar de férias. Eu acho que eu vou poder dar a dedicação que esse livro precisa para uma primeira leitura. Então vocês viram aí nas imagens, vão ver nas imagens talvez, todo esse arcabouço que eu gosto de fazer essas leituras sempre com apoio de textos. Nesse caso agora eu comecei a fazer um curso da Casa do Saber. Então todas essas referências estão aqui embaixo. E a gente tem também muito conteúdo gratuito falando de Grande Sertão Veredas. Dessas pessoas que estudam, né? Assim, nossos colegas booktubers, a gente sabe que a gente tem bastante fartura de conteúdo do Grande Sertão Veredas. Eu vou deixar aqui no box de descrições desse vídeo no YouTube um conteúdo mais profissional, digamos assim, né? De pessoas mais acadêmicas, que é a referência que eu estou utilizando aqui. Mas lembrando que se você está estudando Grande Sertão Veredas, esse não é o vídeo recomendado para você, tá? Aqui é uma leitura comum, apesar de estar falando aqui um pouco com referências, né, que estão aqui no box. Não tô também totalmente de coisas que estão brotando na minha cabeça. Ainda assim, é uma visão de leitora comum, tá? Então, se você estuda esse conteúdo, é mais indicado até você olhar as referências aqui desse vídeo. Então, acho que a gente pode começar o vlog. Eu só vou dizer uma coisa para vocês, porque acho que eu já vou falar muito aqui. Eu vou. Daqui a pouco eu volto para falar mais. É que eu quantas páginas? Eu li um, dois, três, quatro, cinco. Essa minha edição é da Companhia de Bolso. Ela tem um pouco mais de 500 páginas da história. E eu tô dizendo que eu já dá para fazer, eu acho que um vídeo aqui de 20 minutos e eu só li 5 páginas. Essa coisa que é Grande Sertão Veredas.
aqui no comecinho ainda. Página 59, vocês viram, mas quanta coisa parece que aconteceu. Eu me sinto, de certa forma, acho que sem a internet, eu fico ouvindo relatos de pessoas que estudam, né? Eu tô fazendo o curso do Eduardo Wolff, do Grande Sertão Veredas. Eu vou dar uma parada porque ele vai avançar mais em algumas temáticas que eu quero avançar mais na leitura para depois acompanhar com ele. E esse conteúdo de apoio, essa edição que eu tô lendo, não tem texto de apoio, mas tem uma edição da Companhia das Letras que eu ainda não sei se eu vou adquirir, porque, enfim, ainda tô pensando, mas eu sei que ali tem uma fortuna crítica muito boa, tem ensaios, acho que tem uns 3 textos ali naquela edição. É bem possível que eu ainda vá adquirir ela, né? E como é importante a internet, eu acho que sem internet eu não teria esse começo tão promissor. Ontem, eu quero deixar aqui um relato que eu passei em uma parte, cada vez eu vou passando umas partes que eu tô dizendo, essa é a parte mais bonita até agora. Aí daqui a pouco, não, agora sim, não, essa é a parte mais bonita até agora. Esse livro me chamou para ler em voz alta. Ele realmente é difícil no sentido de essa linguagem também ao mesmo tempo bonita, nos chama para uma sonoridade, né? E aí tem um momento, não é spoiler, gente, tem um momento de em que vai ter um relato sobre o sertão mesmo, né? O calor, ele é um grupo aqui que está atravessando uma região muito quente, a água já está acabando. E eu acho que já comentei aqui, eu tenho um pouco de dificuldade em entrar em ambientes de leituras graficamente, digamos assim, né? O clima, a emoção, eu entro tranquilo, mas graficamente é difícil. E aqui, Guimarães Rosa me fez atravessar uma dificuldade minha, porque eu tava ali com eles. Quando eu me dei conta que eu já tinha terminado, eu sempre fico aqui com uma garrafinha de água, e que eu fico, geralmente, essa garrafa aqui, um pouco antes do final da manhã, que eu termino. Mas lendo por uma hora, eu terminei, eu fui bebendo água sem perceber, de calor, e eu não estava com calor. Vendo colegas, né? Às vezes, além dessa coisa árida, é como ele consegue passear entre os personagens em volta do Riobaldo, que é o Riobaldo contando. E os personagens é meio que tendo problemas, né? Caindo, vendo que tá desmaiando. E aí aquilo vai criando uma tensão. E ele também consegue, ao mesmo tempo, entrar dentro da cabeça do Riobaldo, nas emoções dele ali também. Sem ficar descrevendo necessariamente, né? Um trechinho aqui só. Acho que provinha de excessos de ideia, pois caminhadas piores eu já tinha feito, a cavalo, ou a pé, ou no tosta-sol. Medo, meu medo, aguentei. Tanto tudo que eu carregava comigo me pesava. Eu ressentia as correias dos correanos, os formatos. A com légua e meia de andada, bebi meu primeiro chupo d'água da cabeça. Eu tinha varezas dela. Alguma justa noção não emendei. Eu pensava desconjuntado. Até que esbarramos. Até que, no mesmo padrão de lugar, sem mudança nenhuma, nenhuma árvore, nem barraco, nem nada, se viu o sol de um lado deslizar e a noite armar no outro. Eu achei tão bonito. Se viu o sol de um lado deslizar e a noite armar no outro. Toda vez que eu vesse um pôr do sol, até no avião, que tem muito isso, você vê de um lado quem tá na janela do avião em alguns trajetos. Uma das vistas mais lindas, assim, de avião, assim, de viajar na hora do pôr do sol. Você vê o sol se pôr do lado e a noite no outro, né? Que coisa linda. Se viu o sol de um lado deslizar e a noite armar no outro.
Eu tô numa bagunça aqui nessa mesa, gente do céu. Tudo isso pra fazer essa tomada aqui, porque chegamos, ó, dia 11 de novembro. Estamos a 11 de novembro, horáriozinho de almoço. Vou ficar aqui de manhã, só vou sair pouquinho finalzinho da tarde. E estou me dedicando, porque eu não consigo fazer outra coisa a não ser me dedicar a isso aqui, essa coisa incrível chamada Grande Sertão Veredas. Isso aqui eu descobri que é uma coisa assim que acho que vai ser difícil depois desse livro encontrar outro igual. Que coisa, que trajetória, que caminhos de leitura, né? Acho que eu esperei direitinho chegar o momento de apreciar isso aqui, que é o que está acontecendo. A experiência de leitura que eu não esperava que depois de O Sonho e a Fúria iria acontecer de novo em 2023 isso, mas eu fui agraciado. E já tô falando tipo Riobaldo, pegando o jeitinho de Guimarães Rosa de narrar isso aqui. Cheguei mais ou menos na metade. E não se preocupe que eu não vou, nesses vlogs eu não vou dar spoilers, né? Eu procuro não estragar a experiência de quem não leu ainda. E deixando cada um decidir sobre a sua vida, do que quer saber para ler um livro. Eu adianto, na minha opinião, que Grande Sertão Veredas é um dos casos que não faz diferença saber e não saber. Por conta de eu estar aí pelas internets da vida, eu já sei uma coisa, até porque tem uma imagem na minha cabeça. Acho que eu já falei aqui nesse vlog, não sei se eu já falei, tá? Eu acho que eu já sei uma coisa. E para mim a leitura não prejudicou em nada eu já saber de uma coisa que ainda nem aconteceu, enfim. Mas tem um acontecimento aqui nesse. Um acontecimento que serve de motivação para Riobaldo e o seu grupo de jagunços. E por conta disso eu achei que valeu a pena eu parar aqui para tratar de alguns assuntos, não do enredo da história, de alguns assuntos que eu fui percebendo que fazem dessa obra ser uma obra tão diferenciada. Eu já aviso aqui, por exemplo, os amantes de Tolkien, quem curtiu, quem leu O Senhor dos Anéis e gostou, que precisa ler isso aqui, tá? Não que seja parecido com O Senhor dos Anéis. É porque o que o Guimarães Rosa faz aqui, deu para perceber que até tem umas canções aqui no meio, mas não são as canções longas do Tolkien, não. Mas tem uma relação muito forte com Tolkien, no sentido de se apropriar de criar uma linguagem própria, que tem uma raiz na nossa história aqui do Brasil, e que não é a linguagem propriamente falada, do sertanejo, mas é reformulada para se ter uma beleza. E outra coisa que tem aqui no Grande Sertão Veredas, primeiro, o tema principal, eu acho que principal tem diversos, mas eu já vi que tem uma coisa de estar dentro do tema da maldade humana. Volta e meia, diversos assuntos são tratados aqui, mas questionam uma trajetória de vida, que é a trajetória do Riobaldo, que a gente vai acompanhar, e suas atitudes e sua observação à sua volta, suas histórias que ele conta, histórias que ele ouviu falar também e que ele repassa para uma pessoa que eu ainda não sei quem é e que fica colocando o tempo todo, pensando na sua própria história de vida e também nas histórias da sua volta. E aí? Existe o demo? A maldade surge dos seres humanos? Que maldade é essa que, ora, a gente sente uma culpa e um remorso, ora, a gente faz sem perceber? Pessoas que entram num processo de maldade e que lá na frente vão se arrepender. Existe perdão para maldade? Não existe perdão para maldade? E por que existe tanta maldade então? E o papel de Deus nisso tudo? Porque Deus passa assim, sabe? Vai passando assim, tangenciando
Mas parece que o alvo principal da mentalidade do Riobaldo contando a sua vida é talvez se justificar das maldades que ele mesmo cometeu e o universo que ele vive também, que é de pura maldade, mas também é de muita beleza, porque existem sentimentos entre essas pessoas também, sentimentos bonitos que são colocados aqui, não são ditos que são bonitos, são colocados de uma forma para a gente perceber a beleza. Um desses sentimentos que vai permear isso também é o amor. Ora, uma obra que trata de amor, o amor eu vou aguardar, esperar um pouquinho mais, porque eu preciso elaborar mais, porque tem coisas que eu ainda não compreendo aqui dessa história. Mas o tema do amor tá aqui, com certeza. Outro tema que apareceu aqui nesse momento próximo é o tema da justiça. Porque a justiça da violência, aqui é o tempo todo violência. É uma espécie de justiça que em um determinado momento a gente vai ver a justiça que a gente tem hoje aí no meio, um julgamento. Me lembrei do Tyrion no seu julgamento que tinha que ele passa no volume 3 das Crônicas de Gelo e Fogo. Quem assistiu a série vai se lembrar, porque é uma das cenas que eu acho que eu ainda mais me lembro hoje. Um julgamento com um grupo de pessoas que até então só conheciam essa lei da guerra. E durante a guerra, como é parar tudo para se fazer o julgamento? É um avanço da modernidade? Isso tudo fica assim, esses pensamentos ficam beirando a minha cabeça. E vamos falar de uma coisa que eu gosto muito, eu não sei se vocês gostam, deixa aqui nos comentários se vocês gostam, se vocês não gostam, que é o mito. Assim como as pessoas que estudam o Tolkien falam que ele meio que cria um mito a partir das histórias da cultura inglesa e nórdica, aqui a gente tem uma pessoa no nosso país que parece que está criando um mito. Um mito que vai servir para qualquer história, que não está tão presa só na nossa história. E não é isso que o mito se propõe? Quando a gente pensa na jornada, eu li a Ilíada, terminei recentemente. E como que uma jornada de trajetória envolvendo guerras pode tratar de coisas tão próprias de nós, seres humanos? Aqui também isso acontece com essa tradição do sertanejo. É como se você pegasse histórias populares e parece nos textos de apoio que eu li sobre o Homero fez isso. Temos o nosso Homero aqui. Porque a coisa da história da Ilíada e da Odisseia, que eu não li ainda, né? Você pega histórias populares e refina essa, no caso ali, na cultura oral, para a linguagem. E o Guimarães Rosa, a gente percebe aqui que tem uma tradição popular na base da história que ele cria. Uma história que ele cria com muita erudição, é claro, mas com uma cultura popular ali enraizada. Isso é muito bonito. Comecei a ler o Raiz do Brasil, que eu tô amando. E serve também de forma complementar essa leitura aqui, mas não é necessário, enfim, é porque eu tô na vibe construção sociológica assim do Brasil, né? Depois de eu ter lido A Elite do Atraso do Jessé de Souza. E parei, ó. Guimarães Rosa me fez parar. Sérgio Buarque de Holanda aqui no comecinho. Na verdade, a ideia não era ficar lendo os dois, mas quando eu vejo, eu já li, sei lá, umas 40 páginas seguidas, que para mim é um volume de uma vez só, muito, né? Do Grande Sertão Veredas. Uma gatinha pronta para falar de Grande Sertão Veredas. Ó, então, deixa eu arrumar esse cabelo. Então, olha só, o lápis tá aqui. Então, ó, só falta isso aqui, ó. Chegamos à reta final de Grande Sertão Veredas, gente. Que envolvimento. Que é isso, ó? Só tem isso aqui. Tem uma parte minha
que eu não nego que tá doida para chegar, porque a coisa tá crescente. Crescente no sentido até eu sinto a antecipação da tragédia. Um grande acontecimento aconteceu. Um outro grande acontecimento aconteceu também. Vamos lá, eu já fico imaginando aqui quantos vídeos eu devo fazer para isso aqui, né? A gente vai conversar certinho com o vídeo para eu organizar todas as ideias. Nessa parte aqui do vlog, eu quero comentar. Isso aqui é sem spoilers, fica tranquilo, tá? É, eu quero comentar um pouco sobre um encontro que acontece com, lembrando, não é spoiler nenhum, tá? De Riobaldo com o CEO Abão. Na hora que você leu, se você já leu, o que que acontece? É um fazendeiro, né? E esse encontro que aconteceu me fez atinar, lembrando que é a minha primeira leitura, tá? Parece que é uma virada de decisão aí de Riobaldo, né? Porque diferente do começo do livro, em que ele via esse discurso econômico mais civilizado, de um jeito meio enojado, agora, apesar dele discordar e dele perceber essa coisa de fazendeiro, inclusive até ficar achando que ele tem razão de que bobeou, mexeu, os próprios jagunços vão ser escravizados, né? Vão trabalhar em roça. Eu acho que a virada de chave dele é essa virada econômica, de perceber a coisa da fazenda, né? Tá me parecendo uma virada de Riobaldo, de se questionar ali na jagunçagem, né? De Adorim tá movido pelo ódio e as coisas estão caminhando para a tragédia. Eu tava vendo na aula do Eduardo Wolff, todas as referências estão aqui nessa descrição, né? Eu tava vendo nas aulas como que eu tinha falado realmente, a sensação, essa coisa meio medieval, que pai, não tem medievalismo, essa era medieval no Brasil, mas o tom, né, de cavalaria, quem gosta de alta fantasia, né, fantasia épica, tem muita chance de gostar do Grande Sertão Veredas, porque ele tem esse tom assim aventuresco, né, e até dando essa grandiosidade a essa coisa dos jagunços como cavaleiros, e dos fazendeiros e como donos, né, dos senhores feudais ali, mais ou menos. Sendo que ao mesmo tempo, né, o Guimarães Rosa não romantiza essa coisa da guerra, porque tá sempre mostrando essas dores, pelo próprio olhar de Riobaldo, que tantas vezes ele não tá se compadecendo com a questão de atirar das pessoas e ferimentos, e num determinado momento ele se percebe disso também, ele também se sente num momento aqui, especialmente aqui vai chegando pro final, assim, poxa, eu já tô cansado disso, isso aqui não tem destino final, meio que não tem solução, não vai acabar nunca, né? E eu tô também numa fase que Riobaldinho, tô chamando Riobaldinho, que Riobaldinho já tá vaidoso, menino. Tá numa vaidade. Antes era tudo meio deslumbramento, era tudo de um certo orgulho dessa jagunçagem. Agora já tá pintando dúvidas, tá? E olha, como que no, na aula do Eduardo Wolff a gente tem a junção do arcaico com o moderno, né? Então eu pude aprender como que o arcaico aqui nessa coisa meio de cavalaria e o moderno, porque no fundo ele tá sempre na introspecção, ele tá sempre fazendo ultra provocações filosóficas e é o que eu mais gosto no livro. Toda vez que tem diálogo, o que ele menciona de Adorim é a parte que eu paro assim, sabe? Porque eu fico muito, muito tensa e sei que vai sair coisa daí que são ótimas. Inclusive, eu tô fazendo, acho que vocês viram as imagens do livro.
Porque eu vou sublinhando, o livro tá tudo marcado, não é de um jeito adequado, que eu gosto de marcar, mas teve que ser assim. É, não teve outro jeito, assim, não consegui lidar com esse livro, não dei conta muito dele, não. Tive que marcar praticamente todo mesmo. É, então, quando tem umas frases de efeito de Riobaldo, eu marco com marca-texto, né? Então, tem uma frase aqui, ó. Ri antes da hora, engasgo. Claro que as frases que eu marco com o marca-texto são frases, eu vou perder a marcação. É que vai depender assim de contexto, claro, né? Algumas coisas eu não sei se vai fazer sentido. É, tem aqui, ó. Alguém estiver com medo, por exemplo, próximo, o medo dele quer logo passar para o senhor. Mas se o senhor firme aguentar de não temer, de jeito nenhum, a coragem sua redobra e tresdobra até que espanta, né? Então, sei lá, o medo, quando um tá com medo, parece que contagia o outro também. Às vezes o outro não tá nem com medo. A coragem, assim, enfrentar, já parece que dobra. Assim, aquela pessoa que talvez esteja com medo, se vê um outro ali corajoso, a coragem parece que vem. Como que essas emoções são contagiosas, né? Ai, gente, o livro tá todo assim com frases, ó, de Riobaldinho. Riobaldinho conversando com. No começo do livro, eu pensava que ele tava conversando com Deus, mas eu não sei se vai ser isso, não. Não acho que já tô assim, meio com dúvida. Que Deus existe? Sim, devagarinho, depressa. Ele existe. Mas quase só por intermédio da ação das pessoas, de bons e maus. Coisas imensas do mundo. O grande sertão é a forte arma. Deus é o gatilho? Gente, como é que pode? Que livro é esse? Que livro é esse? Que livro é esse? É, senhoras, senhores. Quem diria que 2023 aguardava esse desfecho fabuloso, essa travessia? Que viver é perigoso. Viver é muito perigoso, mas é preciso ter coragem. A gente precisa de coragem.